vídeo por aqui. E agora nós vamos, segundona, almoço. E vamos nos despedir da galerinha aqui pra pegar a estrada. Vou mostrar pra vocês mais um banquete aqui preparado com muito amor e carinho por cada um dos envolvidos. Vamos lá, terranos, seguiremos. Apresentando a mesa. Vamos lá, vai falando aí. Mocotó. Mocotó. Um bifinho, saladinha, arroz, feijãozinho e um macarrãozinho. Tudo de bom. Terranos, aqui é bife, carne vermelha, viu? Só pra esclarecer. E ainda tem farinha. É isso aí, terranos. Aqui tá a galerinha. É hora de dar tchau. Inscreva no canal, dê seu like e compartilhe com os amigos. Tchau, tchau, tchau. I know you're on a road, sweet honey, they say can't be your soul. Agora de Angical, na Bahia. Vamos seguindo. Segundo aí. Não, de boa. Não faz mal, não. Não. Vai fazer mal pra mim, não ver esse rei, não. Caraca. Não vai de... Vamos até tomar banho. Como é que vai no rio, não vai? Ali? Aqui é o chama de chalé dos bonitinhos. Né? É, né? É. Pode entrar aí, será? Pode. Estacionamento aí, várias barracas. Obrigado. Terranos, vamos entrar no famoso Rio de Ondas, Barreiras, Bahia. É, terranos, aqui tem os chalés, é isso aí. I know you're on a roll.
riqueza é essa? Terranos. Terranos, olha isso, Terranos. Rio de Ondas. Acabamos de visitar um dos espaços mais incríveis na em Barreiras, Bahia. Para quem não conhece, esse é o Rio de Ondas. E claro que eu vou falar com... Olha aqui, ó, que rio maravilhoso, olha só. Olha eu isso. Eu não conhecia, Terranos. Ê, Terranos. Fala sério. Nós vamos ter que voltar. É impactante tudo isso, Terranos. Enquanto você quer andar de cachoeira aí nas cachoeiras da vida, olha isso. Vamos ver água. Se é gelada, vamos vai, ver se é gelada. Vai, confirma. Quentinha, Terranos. Quente? Morninha, sol. Que delícia! Do céu! Vai, Nogueira, molha o pé, molha o pé! Molha o pé, vai, Nogueira, vai! Ó, a Nogueira molhando o pé, Terranos! Que delícia! Olha isso! Agora é eu, amor, segura aí! Ó, uma delícia, amor, água! Não é fria, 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 não! Tem piaba! Eu quero tomar banho. Ai, amor, não acredito que eu vou embora sem tomar banho. Vai. Vamos. Não tem tempo, não, amor. Nós tomamos banho, já tomamos uma escola, eu e Val. Val já tá no carro, ó. Tá ali arrumando o terreno, vai tomar um café pra gente pegar a estrada. E o Rio de Ondas, ali atrás, muito bom, aprovado, os preços são acessíveis. E eu vou dizer pra vocês, vale a pena vir em Barreiras, na Bahia, com a família. Não é muito caro não, faz uma economia e visita aqui com o pessoal da sua família, porque você vai gostar muito. Yeah, amiga, aprovadíssimo, viu o banho? Oi, filha. Gostou, Luísa, do banho? Lulu? Gostei, mas eu não gostei dessa abelha, que ficaram perfeitas. Tem abelha? É porque você tem açúcar. É, açúcar você no é sangue. Doce. Eu e a Nogueira tem álcool. Vamos seguindo, Terranos. É isso aí. E aí, Terrano, o que você achou do rio? Maravilhoso. Rio, como é que é? Rio de ondas, rio, né? Enquanto elas tomam água que passa e não bebe, eu tomo um café. Porque estou dirigindo. A Luísa comendo, Terno. Eu não, vida. Não quero, não. É isso aí. Vamos seguindo, Terno, a nossa viagem. Toda parada é um flash nessa casa. Casa sobre rodas, né? Vamos. Vamos seguir. Nos acompanha. Se tu quiser ir pelada, eu, por mim, tudo bem. Ele falava, sem vergonha. O que tá fazendo aí, Terrano? Nossa, que banho gostoso. Renovou até meu cérebro. Nogueira. Renovar o cérebro é sacanagem, Nogueira. Com certeza. Por isso que tu gosta de andar com nós, né? Mas você sabia quantas vezes eu vou aqui no Rio de Janeiro? Já viu milhares, né? Já veio milhares de vezes, né? Não? Não? Não. Tá bom, Luiz? Uhum. Dá um pro papai. Dá um pra papai. Puxa, puxa. Isso. Foi isso. Pronto. A Sofia é doida pra vir aqui. Quem? A Sofia. A Sofia é filha de Flávio? Aham. Uhum. Nós vamos trazer ela. Quando ela vê assim, Sofia. Esse banho aí do Rio Ondas é em sua homenagem. E a gente vai trazer você aqui para aproveitar. Terranos,
novo momento, novos registros. Seguiremos. Partiu Brasília, hein? Distrito Federal, em nome de Jesus, amém. Porque se nós tivéssemos passado ali na vida agora aqui, ontem nós tínhamos vindo pra aí todo mundo. Era bom. Ontem? É. Certeza! Mas você tinha que conhecer o Sandra. Tinha, mas não ia ficar muito tempo lá não, ia pra cá. Porque nós ia ficar doido. Não dava. Era? Não dava não. Dava tempo não, dava né, tempo, mano? Não. É muito ou lugar pra visitar, gente. É verdade. É muito falta mesmo, é isso que eu tô falando. É pra tempo, você. Né, amiga? É tempo. Tem que vir uma semana. É. Uma semana dá. Todo dia fazer um evento, diferente. Mano, eu já fiz isso com amigos, uma semana. Cara, uma semana é igual o resort. Todo dia você vai num lugar diferente. Isso mesmo. Olha aí. Olha, a Luísa gostou, amor. A Luísa gostou. Cidade de Rosário, ó. Já é a divisa, então. Perímetro urbano de Rosário. Já tá perto da divisa. É. Exatamente. Antes posso fazer uma mijada. Esse é o Porto de Rosário, esse é próximo ainda, não? É. Deve ser. Aí pronto, a gente sai do Baião
e entra pro goião. É. Vai sair da, do temperinho bom, é, Val? Temperinho de mamãe. Posso tá aí, né, amor? Olha o hotel. É mesmo, tia. Cadê? Olha uma combosa aqui, viajante, vovó. A gente conhece pelos acessórios que tem no carro. Tá, amor? Aqui tá 6,29, né, amor? É, geralmente esse daqui é mais caro mesmo. Postinho, rosário, gasolina, cara. Bonito. Muito lindo. Quebra mola aí. Já divisa ali mesmo, amigo. Olha lá a placa. Terranos, paramos um pouquinho, descemos agora, Nogueira tá aqui, o Anderson tá ali na frente. Aqui é Simolândia, Goiás. Ó, acabamos de entrar na cidade, vamos ali lanchar, dar uma pausa. Agora são o quê, amiga? 18 horas e 40 minutos? 19 horas. Acho que é 19 horas, Terranos, agora. E olha a visão, Terranos, o que deparamos aqui. Um DDD, o que significa eu não sei, só sei que é um avião. É isso aí, Terranos. Aí tem aqui um laguinho, ó. Um aviãozinho ali, ó. E vamos lá, a Luísa quer ir no banheiro, eu vou lá. Aqui é uma loja de conveniência. E vamos seguindo. Bora lá, Terranos. É DDD, você no México? Não. Você merece, ó, plantações. Olha que legal. Ó, o lago aqui, que possivelmente deve ter algum peixe. Aí aqui tá escrito, ó, você merece seu carro, agradece. Olha isso. Vamos seguindo. Vamos seguindo, vamos seguindo. É isso aí, Terranos. Vamos aqui no banheiro. Cadê? Eu acho que é aqui, ó. Vem. Aqui, ó, ela. Vamos no banheiro aqui. O banheiro é limpo, em Simolândia. Tudo limpo. Aprovado. Tudo ok por aqui. Manos, Luísa ganhou o quê? Uma moeda. Mostra aí. Ela papai. Não é verde, gente. Ela é um azul Deus, misturado. Verde água. Verde água, né? Nós paramos aqui, Terranos, ó. Num espaço ah, aqui, vamos jantar. O que, que é que vocês estão tentando abrir? Lacrou, arroz, não gente, só rasga aqui de um lado. Olha, Terranos, tinha arroz que nós fizemos. Nós ganhamos da mão e da Val com carne. E a gente vai comer agora que a gente tá comendo. São 7 horas da noite e o Anderson tá tentando abrir o pacote que eu fechei. Conseguiu abrir. E o que temos? Vamos ver. Arroz, ué. Arroz. E Val, aí dentro dessa... Tá bem fechadinho aí, né, amiga?
Deixa a carne, que nós comemos. Carne vermelha, ela gosta. Calma. Vai sentar aqui, tá bom? Aqui. Não, não senta na frente. Sentei na frente, Luiz. Vai na frente, Val. Nós vamos ficar aqui atrás. Aqui, Luiz, é na frente aqui. Deixa eu botar aqui, ó. Aqui, ó. Tá bom, tá bom. Tá muita luz. Ó a carne caindo aqui, ó. Pronto, a comida da Luísa no prato dela, improvisado. Da cor da blusa dela. Pega, senta lá e vai comer. Senta lá. E é isso aí, tu, Val, vai comer o quê? Eu vou comer também. Vai comer? Tem refri. Olha que delícia. É isso aí, Terrano. Fica com água na boca vocês. Vamos jantar. Arroz baiano com carne de sol. Delícia. Vamos lá, seguiremos. 7h25 da noite, estamos saindo agora da última parada, vamos pegar a estrada de novo, todo mundo jantou, né, amor? Estamos jantando, graças a Deus. Luísa no pirulito, a Nogueira no café e vamos seguindo, Terrano. Partiu a estrada, em nome de Jesus. Nogueira, podemos ir? Obrigada, Jesus, vamos amém. Seguindo, amém. Chegando, Terranos, na nossa cidade maravilhosa. Para nós, a cidade maravilhosa é Brasília, né, Val? Para muitos é Rio de Janeiro, para nós é DF. Olha só, Terranos, chegando. Glória a Deus. Exatamente. Duas horas e 23 minutos, chegando em Sobradinho DF. Terranos, boa noite. Quero dizer para vocês que acabamos de chegar de viagem. Olha o que trouxemos. Mamão, banana, já estamos dentro do apartamento. Aqui são cocos, frutas, aqui feijão, cachaça. É coco verde aqui, essa sacola, Terrano, cheia de coco verde para fazer bolo, água de coco. Aqui dentro tem queijo, galinha caipira, biscoitos, suco de tamarindo. Aqui tem abóbora, aqui limão, mandioca, mamão, cajá, manga, banana maçã, banana prata, romã, mais limão, mais romã, mais mamão. E a geladeira também tá cheia, Terrano. Mostrar para vocês que eu trouxe litros de acerola, galinha caipira, feijão verde, polpa de cajá, doce de leite, leite e requeijão. Tudo isso é da nossa viagem. Lulu já tá aqui, é hora de dar tchau e até o próximo eu vídeo. Eu cheguei em casa, meu celular tava cheio de mensagem. Quantas horas na estrada, filha? 8 horas, né? Uma bagunça. 9 horas de viagem, ó. Por aqui, ó, uma baguncinha. Agora vamos comer cachorro. E tomar um banho e dormir, né? Beijo, Terranos, e até o próximo vídeo. Nosso vídeo fica por aqui. Se inscreva no canal, né, filha? Sim. E deixa like e até o próximo vídeo. Tchau, Terranos. Boa noite.